Cara, beleza? O que a gente tem aqui hoje? Farol de OBM, que a gente vai estar fazendo uma melhora nele. Espero que vocês curtam. Se tu não é inscrito no nosso canal, se inscreve. Uma coisa bem legal que eu ativei agora aí foi a área de membros. Tô pensando em fazer uma live aí uma vez por semana para tirar dúvidas da galera, inclusive para quem tem dúvida aí de como que a gente faz o nosso trabalho, além do nosso close de frente lá no Instagram. Tô pensando em fazer uma live de 1 hora. Uma vez por semana aí, para quem quer mais entrar mais a fundo e a gente tentar tirar todas as dúvidas aí, inclusive de algum farol que eu estiver fazendo aqui na hora da nossa loja. Por exemplo, hoje, ó, estaria fazendo esse farol aqui da BMW e mostraria várias dicas aí para vocês de como fazer ligações elétricas, como que faz a instalação dos projetores. E agora o que que eu vou falar para vocês? O que que a gente vai fazer nesse farol, galera? O cliente reclamou que o farol dele tá muito ruim, tá iluminando muito pouco. A gente vai fazer o teste, como a gente faz sempre. A gente pega o nosso medidor de luz aqui, que é o nosso luxímetro, faz uma medição da distância daqui até na parede lá, ó. Depois eu vou mostrar a parede. E vamos ver quanto que ele gera de poder de iluminação. E depois vamos ver como que vai ficar. Só para a gente ter certeza. Aqui o cliente também mandou um farol com um pezinho quebrado. Eu acho que ele fica aqui em cima. Vamos soldar ele também, deixar tudo de acordo certinho. E esse farol, galera, é aquele que tem o farol Bichenon, ó. Bichenon D1S 144 milímetros por 65 milímetros. Bem legal, né? E esse projetor ele trabalha para lá, para cá, para cima, para baixo. Faz aquela apresentação igual a Tiguan e o Jetas fazem aí de fábrica. Então fica até o final do vídeo aí que você vai curtir bastante esse projetinho. Vamos colocar uns bi-LED naquele farol, um auxiliar de LED no alto, e eu acho que vocês vão curtir bastante, beleza? E vocês colocam nos comentários o que que vocês acham aí referente a essa área de membro. Se você quer receber um conteúdo diferenciado aí do nosso canal do YouTube, de alta qualidade, a gente pode tentar gravar para vocês. E vamos ver, bola para frente, vamos fazer isso aí, vamos ver se vai dar certo. Então, a princípio, vamos fazer o quê? Vamos pegar o esquema elétrico, vamos ligar, vamos ver se vai funcionar certinho. Então agora eu vou desenvolver o diagrama elétrico desse farol. Eu não sei como que funciona ainda. Vou ver se eu descubro ali a pinagem ali, com a minha fonte de bancada aqui, ó. Se eu descubro essa pinagem certinha dos conectores, eu vou gravar no caderninho. Eu sou um conector de 12 pinos. Vou marcar um por um e vou identificar. Depois vou anotar no meu caderninho, igual esses outros diagramas elétricos aqui que eu tenho de outros carros que eu desenvolvi aqui na loja. Depois de um tempinho, ó, já fiz o esquema elétrico, já funcionou certinho. Já consegui identificar aqui quais são os fios de farol baixo, farol alto, negativo. Esse farol, por exemplo, ele tem dois negativos e uma série de fios aqui também de regulagem elétrica. Então agora, ó, vamos tirar aqui essa tampa e vou mostrar para vocês como que é aqui atrás, onde a gente vai fazer a nossa modificação. Vamos colocar essa tampinha aqui, onde a gente vai colocar os parafusinhos dentro. Aqui, ó, o cliente já usava lá um kit de DRL no lugar da lâmpada original. E aqui, ó, é uma H8. Essa lâmpada aqui é a que faz a luz diurna. O original ali é uma H8. Então ela, o original é amarelo, né? Então aqui o cliente já colocou essa de LED. Vamos ligar aqui para ver o desempenho dela também. E vamos ligar aqui o xenon para ver o desempenho aqui do xenon. Então o que que eu vou fazer agora? Vamos ligar apenas o Angel Eyes, ó. Vamos ver se o Angel que o cliente está usando tá legal. Então essa aqui é a cor que o Angel que ele mandou pra gente, né? O que faz essa iluminação é apenas uma lâmpada. Eu vou mostrar para vocês ele é H11, depois eu vou tirar lá fora para vocês verem melhor. Depois vamos dar um trato também nessa lente, ver se a gente consegue melhorar alguma coisa. Ó, na parede lá, ó, esse é o poder de luz, de iluminação do Angel. Aqui a gente tem a função de luz diurna, fica exatamente aqui. Essa já tem um poder legal ali na parede, ó. Tá vendo aqui que consegue dar um focozinho aqui mais forte? Eu vou direcionar ele ali, galera. Vou mostrar para vocês a potência dessa luz diurna H3, ela é uma de 24 watts. Então, pessoal, vamos acender aqui o xenon. Aqui é o xenon.
Vamos pegar a iluminação dele aqui na parede também. Vamos ver quanto que ele vai gerar ali de poder de luz. Vamos medir o poder da iluminação dele agora. Vamos apagar a luz. Pra gente ver, ó. Esse é o poder de luz dela. Esse farol dessa BM original. Gerando aqui, ó, 95 lux. Acima da linha de corte, 80 lux de ofuscamento. Beleza? Então, só para vocês terem noção de quanto que está gerando de luz o original e se vai melhorar ou não depois do upgrade que a gente vai fazer aqui dentro. Então, bora desmontar todo o conjunto, colocar no nosso forninho lá e vamos ver se vai ser fácil ou difícil abrir esse farol. Adiantamos boa parte do processo já, ó. Fazendo aqui uma limpeza. Vou mostrar para vocês como que funciona esse anel de Engine da BMW. Vocês vão ficar curiosos, galera. Diferenciado o negócio. Aqui, ó, a gente tem um aro já de LED. A luz é focalizada aqui como, galera? Para conseguir fazer aquele Engine fortão. Aquela lâmpada H11, ela vai aqui, ó, fixada nessa parte. Se vocês observarem, ó, aqui a gente tem um vidrinho, do outro lado aqui, outro vidrinho. E aqui atrás do farol, ó, a gente tem um acrílico, um ponto de acrílico e outro ponto de acrílico. Igual das Fiat Toro, das S10. Então, ó, isso aqui ele encaixa dessa forma. Tá vendo aqui, ó? Ele encaixa aqui dentro, fazendo com que a luz lá dentro, ó, se reflita. Ó, deixa eu encaixar ele aqui. Deixa eu ver se tá certinho. Só encaixar aqui perfeito. Toma bastante cuidado, porque é bem frágil. A luz, ó, que vem daqui, ó, ela se conduz pelo Engine, ó, e vem até aqui no Engine, chega aqui na frente, faz a volta toda, vem novamente, entra, sai, vem até aqui do outro lado,
Então ela percorre todo esse caminho, essa luz que fica aqui, ó. E o outro, naturalmente, também, ó, ele vem, se reflete nessa cúpula e a luz é direcionada, ó, exatamente para cá, para essa auréola aqui, ó, que ela é toda frisada aqui por dentro. Como ela é toda frisada, ela tende a reter a luz. E com isso a luz acaba ficando mais forte. Beleza, pessoal? Só para vocês terem uma ideia aí, de fato, como que funciona esse negócio. É bem legal. Diferenciado. Acho que se os carros nacionais saíssem assim, eu acho que o Angel não daria problema nem tão cedo. Porque, como vocês sabem, o Angel ou a barra de LED dessas S10, desses carros mais novos, dos Audi, está dando muito problema. Porque o LED fica muito direcionado, bem na pontinha desse acrílico. Com isso, ele estraga muito rápido. E aqui, ó, como que ficou o trabalho que eu fiz aqui do acoplamento desse projetorzinho no lugar dessa luz, ó. Esse aqui era essa luz aqui no meio, ó. Ficava aqui virada para cima. Eu acoplei ele aqui. Ficou bem legal, ó. Ele vai servir como auxiliar de alta. Uma pena que eu não consigo regular a altura dele. Ele vai ficar fixo. Porque a gente só consegue colocar ela nessa posição. A gente não tem um ajuste de altura aqui. Como a gente tem o um ajuste de altura aqui nessa parte aonde fica o projetor. Aqui a gente já colocou o projetor bi-LED. Estamos aqui com o acabamento encaixado. Esse é um bi-LED de altíssima qualidade. Ó, encaixar aqui o acabamento original, ó. Deixa eu tentar encaixar aqui certinho. Esse aqui é o acabamento original. Esse projetor, como eu falei, ele tem um sistema EFS, ele vira para lá, vira para cá, também trabalha para cima e para baixo. Aqui atrás, ó, tem um motor elétrico. Esse motor elétrico, ele empurra o jogo todo para frente e puxa todo para trás quando é necessário. Pontos de regulagem desse farol. Tem esse ponto aqui em cima e esse outro ponto aqui. Ambos regulam altura e ambos regulam iluminação lateral também. Beleza? A fixação do projetor foi bem simples, como vocês viram aí no time-lapse. E agora vamos fazer uma limpeza aqui de toda essa carcaça, que essa aqui é a parte chata de fazer. E vamos identificar também, galera, a fiação aqui para a gente estar fazendo as conexões. Bem simples, de modo compacto. Vamos tirar esse módulozão. Esse módulo aqui, ó, ele é um módulo 3 em 1. Por que que eu digo que ele é 3 em 1? Vou abrir aqui, vocês vão ver por que que ele é 3 em 1. Ele é um módulo do Xenon, módulo do AFS, e ainda assim ele tem um circuito para tirar tensão de luz alta. Ah, como assim tirar a tensão de luz alta? Vou explicar. O projetor original, pessoal, ele é um motorzinho e não um solenoide como esse aqui, bi-LED, que eu coloquei. Então, como ele é um motorzinho, ele não foi programado para trabalhar com os 12 volts. Ele trabalha mais com a voltagem mais baixa. Então, se ele trabalhar ali com os 12 volts, ele se danifica muito fácil. Agora, isso aqui é chato de tirar pra porra. Matar o engenheiro que fez isso. Que tipo de trava desse? Tem que ter um alicate pra tirar, senão não consegue soltar, não. Não podia ser igual os Toyota, que é tão simples de tirar. Você tira qualquer plug aí com dedinho. Ou outra aqui. Complicação pro cara tirar também. Tem que tirar aqui, ó, o reator do Xenon para ter acesso ao módulo para conseguir tirar um conector aqui. Troço trabalhoso. Não dá para entender, não, é muito complexo. Mas é isso aí, ó. Aqui a gente tem alimentação
do reator do xenon, não vamos usar mais. A gente corta isso aqui, ó, a gente vai mandar para o cliente. Agora o reator do xenon a gente vai ter que manter no lugar para fazer vedação. Aqui a gente tem o módulozinho que controla a luz alta do projetor original, que é esse aqui, ó. Vocês podem ver que ele é uma engrenagem. Ele é um módulo, é um motorzinho aqui que faz o controle de luz alta. Então esse motorzinho é bem sensível, fica aqui embaixo, ó. Motorzinho de trava elétrica, galera. Brincadeira, né? Isso dá problema pra caramba. Já vi a Amarok aí com esse defeito. É o mesmo projetor da Amarok. Não sei se eu falei com vocês já no vídeo, mas se eu não falei, projetor da Amarok. Aí, ó. Amarok BMW. O mesminho. Curioso, né? Mas tá bom. Esse módulo aqui a gente vai manter, que é o módulo do AFS. Vamos até tirar ele aqui para fazer uma limpeza, porque o do outro lado. Aproveitando aqui para tirar o módulozinho do AFS, ó, minúsculo, para dar uma limpeza nele. Mas é, esse aqui tava limpo. Do outro lado que tava judiado, tava com bastante. Acho que o farol teve infiltração, né? O outro farol do outro lado já tinha sido mexido. Esse aqui nunca foi reparado, nem mexido, nem nada. Agora, encaixar aqui de volta. Só precisava realmente desses dois fios, que é o meu positivo e meu negativo do para acionar o meu projetor BLED. Aqui eu tenho os fios de alto também, que eu vou precisar pescar aqui um fio de alto. Vou ver aqui qual que vem do conector. Ó, esses dois aqui vai pro projetor. Esse aqui vem do conector. Esse aqui é o positivo de alto. Esse aqui é o negativo, que tá ligado junto com o fio negativo geral ali. Então aqui, pessoal, já faço um piquezinho nele, que eu vou precisar dele também para acionar o alto do meu auxiliar lá. Para já deixar identificado. Bem fácil. Aproveitar, vou explicar lá para a galera do Close Friends. Vamos dar uma aula lá para eles lá no nosso Instagram. Já retiramos toda a cola aqui do farol. Agora é só a gente passar a cola novinha aqui. Vamos, já também fizemos uma montagem aqui do projetor BLED. Já montamos aqui o projetorzinho auxiliar de alta. Esse projetor, como eu falei para vocês, ele trabalha para lá e para cá, ó. Beleza? Vou fazer uma limpeza agora aqui interna, soprar tudo, deixar tudo bem limpinho. E vamos montar essa lente. Vamos ver como é que vai ficar o desempenho de iluminação. Beleza? Então vamos pegar aqui a parte do Angel, como é que ficou agora. Agora a gente tem um Angel branquinho, bem forte, bem intenso também. Porque a gente está usando aqui um LED, ó, quatro chips 360 graus, que consegue mandar força pra caramba aqui para esses Angel Eyes. Inclusive funciona como luz diurna, de tão forte que eles são. Agora vamos acender aqui o projetor do baixo e vamos depois dar o alto. Aí ele vai fazer alto nesse projetor e mais um auxiliar aqui de farol alto também. Aqui a gente tem a função de farol baixo. Vamos mostrar o poder de luz dele lá na parede. Vamos ver quanto que ele gera de iluminação. Agora vamos dar uma acionadinha aqui no alto. Ó. Se você observar, ó, que ele aciona esse altão ali, ó. E aciona aqui também o alto, ó, do BLED. Então fica uma luz muito boa. Vamos pegar lá na parede para vocês verem. Fica
fica o poder de iluminação. Vamos medir lá para ver quanto que ele gera de luz. Então vamos pegar aqui o poder de luz baixa. Vocês viram, o original era bem fraquinho, né? Ó. Agora a gente tem, ó, 4.290 lux no farol baixo. Poder de luz muito bom. Ficando ali 4 vezes mais forte do que o original, né? E vamos ver a função de alta agora para ver quanto que vai gerar. Função de alta aqui, ó. 7.500 lux, mais ou menos. Então, ó, o farol vai ficar dia. Um absurdo mesmo ali de forte. Esse auxiliar de alta aqui também, ele é barbado. O troço é muito forte. Você tá doido. E bonito, eu curto. Tem gente que não. Agora vamos só terminar de montar ele. Colocar aqui as tampinhas, colocar as tampas traseiras aqui, deixar tudo de acordo, tudo certinho. Dá um talento aqui nessa lente, ó. Ela tá bem judiada. Olha lá. Devido Xenon, Xenon com o tempo, galera. Eu tô até para gravar um vídeo para vocês, para explicar para vocês o que acontece com o Xenon com o tempo. Ele vai criando essas fumaçado aqui dentro. Por isso que vocês vão ver daqui para frente utilizando somente mais os LEDs, projetores bi-LED, lâmpadas de LED. E vamos tentar aí devagarzinho eliminando o Xenon. É um problema sério aqui, ó, que acontece com todo o Xenon que a gente instala. Isso aqui, com o tempo, tende a acontecer isso. Pessoal, estamos fazendo um teste aqui com o farol da BM aqui fora. Porque quando a gente aciona o alto, vamos ver como é que vai ficar o alto, para ver se o alto ficou bem, bem certinho, centralizado. Como é que ficou? Ficou bem legal. Ó. Baixo, farol alto. Tá lá pro meio da rua lá. Ó. Ó, o alto lá na rua. Como é que ficou top? Às vezes o pessoal olha aí dentro da loja e viu que o foco do alto estava bem diferenciado ali do baixo. Mas isso, quando está próximo da parede, acaba acontecendo isso. Beleza? Vou mostrar aqui um pouco do cut-off também, como que ficou. Ele é feito bem roxo aqui na linha de corte. Característico das BMW. Vamos pegar no corte para a gente ver. Quando entra na linha de corte, tem aquela camada azul de luz. Esse farol já tá com a lente filé, ó, limpinha. Então, de dentro do farol da BM, ó, saiu isso aqui tudo, ó. Saiu os dois projetores, saiu as duas lâmpadas, saiu essas duas partes aqui, ó. Saiu também aqui, ó, as duas partes aqui também dos Angel Eyes. E o chicote que alimenta a lâmpada do Xenon. Agora vamos enviar lá para o cliente. E assim que o cliente receber, ele manda um feedback para a gente. Beleza, galera? Então, se tu não é inscrito no nosso canal, se inscreve. Não esquece de deixar o seu like. E é isso aí. Tamo junto. Fique na paz. Valeu.